Fala galera, tranquilo? Estou aqui no início do vídeo para convidar todos vocês para participar da nossa comunidade AleArts, um grupo relacionado especialmente para CSGO. Vamos trocar bastante ideia sobre o jogo, sorteios, lobbies, mix com a galera e outras novidades exclusivas para todos que estiveram no grupo. Então não perde tempo, é de graça e infelizmente as vagas são limitadas. Link vai estar na descrição do vídeo, basta descer a tela aí e entrar, fechou? Vejo todos vocês lá, é nóis guys! Que ainda permanece na luta de jogar no stage aí no campeonato. Quem perder tá fora. A gente já viu o MIBR aí picando esse mapa da Anubis, né? A Vitality traz a Nuk e o Remain aí é Vertigo. Ó, já vem trocação, imagens que já traz o primeiro abate pra cima do Insane aqui. Toda a pressão pra cima do MIBR. É, a situação vai ficando complicada, né? O Apex também já pega eliminações e o Zayu aparecendo por ali gigante. Dois abates na sequência, sobrando só o Eng aqui. Mas aqui a Vitality veio pro padrãozão novamente. E aqui já é um 5x1, que estão complicado. O Eng vem fazendo trabalho ali pelo meio, encaixa a bala pra cima do Magisk. E na sequência vem as trocas, os jogadores vêm pressionando o último player do MIBR, finalizado pelo Apex. E aqui 1x0 Vitality. Vai tentando. E a equipe da Vitality já tá entendendo essa movimentação da equipe do MIBR, né? Vai ser pedreira pra eles aqui. A gente já veio praticamente 3 jogadores ali no bombsite da A. É complicado, a entrada vai ser em direção a esse bombsite. E aqui já bem posta a equipe da Vitality. Ainda assim perde o Apex. Na sequência, a passagem do Insane pune o Magisk por ali. Tem informação de Pinks. Insane novamente. Fortíssimo com essa Caiman pune. E aqui a defesa de 3 marcadores não encaixa. C4 já vai sendo colocado ao chão. E o Drupri sozinho, Napper. Aqui não tem mais o que fazer. A MBR vai sim encontrar o seu primeiro ponto. Guarda do Pri, que é perfeita pro Magisk brilhar. E aqui a Fast Kill vai ficando pra equipe da Vitality. Um bom domínio da região do meio, mas o Exit já aparecendo, trazendo a kill ali pra cima do Spinks. Olha o Magisk querendo mais, é punido. Foi avançado, além da conta, eliminado pelo Exit. O Henry aparecendo novamente na cobertura pro seu companheiro de equipe ali pelo Rato. Bom site da B, previamente dominado pela equipe do MIBR. Já vai colocando seus utilitários aí pra inibir, né? Tirar os espaços da equipe adversária. Aqui a C4 já vem se aproximando e o Apex e o Zayu, Napper. Aqui fica difícil demais. 20 segundos no marcador, a C4 vai ser colocada ao chão. Vai plantando o Henry e aqui guardar os armamentos, mas olha o BRNzão onde já se encontra, faz o abate. Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bónus. Link na descrição do vídeo. Acontecendo, as utilitárias já vão sendo colocadas ali no bombsite. Vem a abertura ali, o Apex tá bem curtando a distância, finaliza o Insane. Na passagem não vem a troca, não acontece de maneira instantânea, mas o BRNzão pune o Spinks. A tentativa de abertura do Turtle, finaliza o Apex, olha o Ace na cobertura. Raudaço aqui pra equipe do MIBR, conquista o bombsite, coloca a C4 ao chão. O Zayu já em curta distância, vem buscando os jogadores, é um 4x2. Explotado o Turtle, finalizado, o jogador tava já tecado por ali. Ainda assim, mantém a vantagem a equipe do MIBR. As trocas acontecem, o BRNzão elimina o Dupri. Aqui o Zayu vem buscando o jogo, na passagem finaliza o Exit, é um 1x2 nesse momento. Não pode entregar esse 1x1, que é tudo que o Zayu quer. Mais um abate pra ele. Aqui ele já tem a informação do BRNzão. Ele sabe aonde o jogador estava. Não. É Prosdon fake. Não faz ali, solta a C4. E o BRNzão pune muito. Acerta o disparo. Mais um ponto pra equipe do MIBR. 5x3. Foi dominar essa região do meio. Importante posicionamento do jogador. Abertura do Apex. Ele já pune. Na sequência, o Magisk aparece. Encontra o disparo. Faz a troca. 4x4. 50 segundos de round. E vem o Turtle ali pegando o reposicionamento do meio, né? Vem dominando novamente essa área, porque o Magisk já abriu mão, guiva desse espaço do meio após a eliminação. BRNzão parado ali pela região do fundo, vem deixando a equipe da Vitality jogar, vão ter que responder por um lado do mapa, senão vão ficar encurralados. Vai cena do BRNzão, tem abertura, o Magisk finaliza o jogador e a passagem acontece agora em direção ao bombsite da B, Napper. O Spinks marcando a região do rato, o MIBR consegue colocar a C4 ao solo e agora vem avanço. O Drupi vai ser spotado, mas finaliza o tanto, na sequência o Exit faz a troca. Exit spotado agora, tem a cobertura ali dos jogadores, vem o avanço finalizado pelo Spinks, agora sobra tudo pro Henry. É um 1v3, ele já encaixa, já traz ali pro 1v2.
Olha, finalizado pelo Zayu na sequência, e aqui a equipe da Vitality volta a pontuar na Upper 6-4. Volta a pontuar, então, precisava desse round, né? Eles que tinham ali, pode ver a chance aí do MIBR dando mais um dano econômico. E olha essa HE já no pé do Dupree. E olha o Wayne aparecendo, já foi um jogador na sequência. O Toto vinha fazendo ali o abate pra cima dos Pinks, mas ele acerta o disparo. Vem avanço, o jogador não para por ali, ganha um importante posicionamento, a flash vem. E a abertura do Insane é punido. E o Henry consegue o abate pra cima do Magisk, mas o Spink se mantém vivaço por ali, na AP. Se mantém vivaço, não poderia estar vivo dessa maneira, né? Ele vai pegar o Henrique. Ah, bom, achei que o Henrique ia estar de costas, mas o Henrique tava esperto ali. Pune agora a situação de vantagem de novo pra equipe da MIBR nessas trades aí. Assim, eles param a mira ali pela região do meio, isso pode ser produtivo se estiverem atentos. O Bernesão Snapper finaliza o Apex e aqui a decisão da equipe do MIBR em direção ao bombsite da B. Tem time, mas o Zayu na passagem da Smoke, finalizado pelo Henry aqui, a vitória no primeiro alvo, vitória parcial. Tá contando, já vem agora a chuva de utilitários, mas a equipe da Vitality ele vai se preparando pra defender. É, vem o avanço, curto a distância, o Magisk finaliza o Insane. Na troca, o Tanto faz o abate, mas aqui o Apex já chega pra acabar. O MIBR já tá se posicionando pra fazer uma execução aí nesse long da B. É, execução pro bom site da B, já é punido o BRNzão ali pelo rato. Vem avanço ainda assim, buscando espaço aqui do MIBR. O Zayu tem a WP ali em mãos, consegue o abate pra cima do Insane. O Dupree é molotovado, o Zayu também. Olha o trabalho de utilitário, o Apex pune o Exit com essa mola, sobrando apenas o Henry. Ele tem que estar espotado o Spinks, ele vem tentando a mira por ali. Na passagem, a bang acontece, fica cego o jogador e é punido pelo Magisk. Mais um tem no chat com a gente, o Bull também, o MIBR pela tela. E aqui o avanço do Dupree, já pune o Exit, já finaliza também o Magisk pra cima do Insane. Olha o BRNzão pelas costas, tem o Henry ainda dentro do site. Ele finaliza o Dupree, mas é trocado rapidamente. Aqui ainda 3x2, vantagem numérica pra equipe da Vitality. Vence no reposicionamento. O Zayu já é espotado por ali, a abertura do Turtle fica molotovado. Vem o avanço, o Zayu encaixa o disparo. E aqui vai ficando complicado pro Turtle nesse momento. Vai fazendo a passagem ali, usa sua smoke pra ficar por dentro dela. Vai gastando tempo aí, vai consumindo o tempo da C4. Na abertura ele finaliza o Zayu aqui. Aqui ficou complicado, né, Napper? Ele não tem kit nesse momento. E aí, os jogadores ali muito bem posicionados, vem fazendo a passagem, não dá a cara, madura a equipe da Vitality. Agora o Apex tem transformação, fica de lado pro Magisk, ainda assim, o Tanto vem encaixando disparos, mas acabou a bala. O Magisk finaliza e o Round Pistol na conta da equipe da Vitality. A WP nas mãos do Henrique, a gente sabe o quanto esse jogador aí é impactante com essa WP. Já vem uma HE ali com uma... Mas aí, o Zayu captura o Turtle melhor aqui para a equipe da Vitality até então. 5x4, vantagem numérica. A HE machuca o Magisk, mas o Zayu, ele tem ali, né? Ele tinha um plano com essa HE dele na Perpune. E pune muito o Turtle. First kill já na conta da equipe da Vitality. A flash pick acontecendo pra cima do Spink, mas ele estava esperto, tava anti-flash, não cega. E ele pune os dois jogadores nesse avanço. A tentativa de resposta ali, buscando o domínio do fundo do bombsite da B, não dá certo. E aqui agora é um 5x2, complicadíssimo pra equipe do MIBR. O Henry tem ali a WP em mãos, o Exit em uma M4. Aqui vale muito guardar, Napper. Com certeza, né? Vale guardar. Eu acho que o MIBR não faz nem menção de ir pra um round. Eles estão tentando entender onde exatamente a equipe da Vitality vai colocar essa C4 no chão pra eles jogarem do outro lado. Mas, aparentemente, a equipe da Vitality vai caçar, tá? Vai ser uma tarefa árdua aí pra equipe da MIBR guardar. Extremamente, já vê o Exit caindo. O Henrique tem que defender essa WP com a sua vida, né? Tá difícil pra ele ali, mas não é impossível. A gente já vê o Zayu recuando, né? O Henrique, ele tem que ficar vivo, ele não pode caçar. Errou o disparo pra cima do Zayu, punido, e aqui todas as armas perdidas e o ponto de virada na conta da equipe da Vitality, 10-9, Nara. Fazendo, do MIBR ali, fazendo uma HE num time perfeito e machuca também a equipe da Zayu, que ó, equipe da Vitality aqui já vai se juntando pra fazer de novo essa execução no long da B, onde tem três jogadores da equipe do MIBR.
É, vem avanços, aí eu já finalizo insane na passagem do Pip Bunny pra Renizão. Bomb site da B completamente dominado. As trocas não acontecem, o tanto elimina apenas o Spinx. Aqui de casa vai caindo pra equipe do MIBR e a Vitality vai encontrando o seu 12º ponto. Round difícil pra trazer esse retake, não tem como os jogadores do MIBR agora se reposicionar pra trazer aí um bom confronto. O Wen ainda tem a mira posta, tenta punir, vão ser caçados os jogadores, podem ainda assim perder os seus armamentos. Vem a abertura, o Exit finaliza o Magisk, aqui a C4 vai se esgotando e o 12º ponto vai ficar sim na conta da Vitality, Napper. 12-9 por aqui. 12-9 por aqui, são 6 rounds em sequência então para a equipe da Vitality, né? A gente tinha comentado quanto esse mapa lá do TRT tem uma certa vantagem, a gente tava ainda a Vitality atropelando a equipe do MIBR, né? Vem mais um pau. É, uma informação preciosíssima, né? Já vai rotacionando seus jogadores, já vai posicionando eles ali pela região do meio, o split vem acontecendo, a passagem vem sendo colocada, mas olha o Exit, o Insane aparecendo no mapa, finaliza os jogadores, o Henry na cobertura, finaliza o Magisk. O Zayo não encontra, o disparo erra e o Henry não perdoa. 12-10 por aqui, que linda contenção agora da equipe do MIBR. Se encontra sozinho o Exit nesse momento, né? A equipe do MIBR tá gastando recursos ali pela região do meio, fazendo o domínio daquele posicionamento. Vem o avanço, o Exit é pego desprevenido, punido pelo Dupree. Aqui o Bombsite dá conquistado, previamente dominado. O Insane ainda chega, faz a cobertura, elimina o Dupree. 4x4 nesse momento, C4 plantada, C4 no solo do Bombsite da A. Ainda assim, a equipe do MIBR vem buscando os espaços por ali, vem tentando encontrar alguma brecha, punir algum jogador pra buscar um retake. Mas olha o Zayo nessas HEs, o que tá fazendo esse jogador? Pune muito, machuca a equipe do MIBR. É na bala, é na utilitária. Jogador gigantesco da equipe da Vitality. Já tá com incríveis 27/9 por aqui, Napper. E olha só a passagem do Spinx. Ele vai tentar tirar os armamentos aí da equipe do MIBR. Já spota o primeiro na passagem. O Insane também já fica spotado por ali. Quase foi eliminado. Vem pressão pra cima dele. Ele pune um, dois, três jogadores na sequência e perde todos os armamentos da equipe do MIBR. 13-10 por aqui, né? Não pode tomar esse reset econômico, que a gente já vê o Magisk trazendo aqui em cima do Exit, mas o BRN Zan faz a trade. E aqui, ó, o round desgovernou, Claudinha. 3x3 no round aí. É, as trocas acontecendo, as eliminações ali, uma atrás da outra. A gente não tem um jogador naquela marcação, ainda assim a passagem do Tanto e do Insane é em direção ao fundo B. Vem buscando espaço, vai ter abertura. Que o Spinx fez a limpeza pra esquerda, o Insane pune. Que vantagem numérica pra equipe do MIBR. A C4 tá no solo, mas esse retake é muito real, tem que buscar. Vamos, MIBR, 3x2 nesse momento, o Insane pune novamente o Zayu. Aqui vira um 3x1. Só o Apex no mundo pra defender o plant dessa C4, pra que saia garantir o 14º ponto. Mas aqui o MIBR vem gigante, vem gastando ali tempo pra fazer as passagens com cautela. Tem utilitário pra trabalhar, tem smoke na mão do Henry, se precisar de um Ninja Defuse. Vem a abertura agora dos jogadores em conjunto, o Insane faz a passagem, pune o Apex, eliminado, e aqui o 11º ponto encontrado pela equipe do MIBR, Napper. E eu queria que tivesse algumas estatísticas dos danos dos utilitários aqui, né, porque a gente tá vendo aqui, não dá pra pontuar nada, vai que é com você. É, e o abuso tá acontecendo muito rápido, Napper, já caem 3 jogadores na sequência da equipe do MIBR, complicadíssimo, pode terminar o seu raciocínio. Então, eu queria ver uma estatística falando do dano de utilitários, né? Porque esse mapa aqui em específico, teve muitos rounds que a gente viu jogadores morrendo na Molotov. Inclusive, teve uma entrada do MIBR ali nessa região do Bomb da B, que 3 morreram na Molotov. Depois, muitos kills de HE, muito HE machucando. Então, eu queria ter esse conhecimento de, por média aí, de por round, quanto de dano de utilitário tá tendo, né? A gente já vê aí a Vitality agora aqui entrando nesse bomb site da A, que é uma situação muito difícil pro MIBR, né? Cai agora o Exit, a gente vê o Zayu. Esse cara hoje, ele tá gigante contra os BRs, né? Já 30 eliminações pra ele aí, ainda nem acabou o mapa, hein? Esse cara aí, ele é uma verdadeira pedra no sapato. Vendido ali sozinho, hein? É, sozinho, tanto por ali, vem a pressão, a flash cega o jogador, ele vai tentando se manter vivo o tempo que pode aqui, eliminado pelo Dupree. Olha a passagem, já chega o Insane punindo o Zayu, na sequência o BRZão cai,
cai o BRZão e o Insane, aqui vira um 3x2, é tudo pro N e o Exit resolverem. Vem a tentativa de passagem do N, acaba caindo ali, talvez os jogadores tenham até escutado esse posicionamento do AWP do MIBR. Vem se aproximando o Exit, já vai compondo ali esse setup de retake. Vem se aproximando, a Molotov é colocada no mapa, abertura do Spinks, ele finaliza o Henry. Sem vida, o jogador ainda pune o Exit na sequência e aqui com a vitória no primeiro mapa, mapa de escolha da MIBR, vai ficando para a equipe da Vitality, NAP. Comigo e com a Napper, olha a passagem pelo fora já acontecendo. Já vem a impressão por cima do Turtle, né? Pego de surpresa aí, então a gente vê uma Vitality amassando no pistol, né? Sem chances pro MIBR aqui nesse pistol. Vai vem buscando espaço. O jogador da Vitality já ganha importante posicionamento no galpão, mas o Exit não perdoa, elimina o jogador por ali. Na sequência, a tentativa de resposta da Vitality é em direção à rampa. O Turtle é o alvo, ele elimina o Zayu na passagem ali. Os jogadores vêm indo em direção ao Get, mas já tem dois jogadores do MIBR. Acaba caindo ali os últimos jogadores da Vitality na sequência. E o primeiro ponto encontrado pela equipe do MIBR. O Magis que já faz ali agressiva pra dentro do bombsite da A. Na passagem ele troca de posicionamento com o jogador, com o Sunny. E ele pune dois jogadores na sequência. O Henry já chega pra counterar, mas o Apex já elimina o Exit aqui. A passagem em direção ao bombsite da B. Já tá ali previamente dominado. O Toto faz abertura, mas é trocado pelo Spinks. Ele elimina o Zayo, mas consegue ali o trade. Mas olha onde o Apex já se encontra. Napper vê a abertura, o Henry não perdoa, consegue eliminar o jogador e manter a sua cai em mãos. E surpreende a equipe do MIBR, agora vai provavelmente fazer com que a MIBR tenha que fazer essa recompra, tá começando a ficar um drama aqui. Exatamente, né, já tá fazendo uma primeira metade excelente aqui, lá vem a chuva de utilitários que a gente já tinha tanto elogiado lá dos dois times em si, só que a gente tá vendo a Vitality fazendo um bom trabalho. Spinks já tira o Insane da rodada. E ó, essas primeiras kills aí, essas vantagens ficando pra equipe da Vitality é muito complicado pra equipe do MIBR, principalmente na defesa, né? Tem que mexer todo o sistema de defesa ali pra cobrir os gaps e aí acaba ficando complicado. Tem que dar uma valorizada mais, tem que tentar trazer mais essas first kills no quesito de vantagem pro MIBR, né? Não da maneira que tá sendo. A gente já vê aí caindo a casa, equipe do MIBR 4x2. As respostas da Vitality são muito fortes pra cima da equipe do MIBR. Tudo que o MIBR tenta fazer, a resposta é muito altura, né? A tentativa de resposta ali da Vitality, a gente vê que foi em direção à casinha, puniu os jogadores, não consegue conter os avanços nesse momento a equipe do MIBR, e com isso a vantagem vai ficando toda para a equipe da Vitality. Já é um 4x1 com apenas o AWP da equipe do MIBR nesse momento vivo. Ele consegue punir o Apex, a C4 ainda bem distante, vem a abertura ali pela região do refrigerante, punido pelo Dupree. Aqui mais um ponto na conta da Vitality, 6x1. Exatamente, na né? Isso que você falou disse tudo, e agora sim, armado da equipe do MIBR, a Exit traz a primeira kill, e agora é aquele momento que você tanto mencionou, né? Tem que valorizar, tem que jogar na vantagem agora, é uma situação difícil, a gente já vê aí, ó, troca sendo feita, a gente vê um Henrique muito machucado, aqui tá começando a ficar uma situação que a gente vê um MIBR ficando um pouco apático, né? A gente vai vendo que o nervosismo vai tomando conta por conta dessas decisões precipitadas, né? E aí, aqui caiu a casa de novo para a equipe do MIBR, né? Uma situação assim, para os jogadores em si, né? Vamos continuar acreditando aí, ainda existe chance, né? O jogo só acaba exatamente quando atinge ali os 16 pontos ou quando tem algum overtime. Mas ainda assim, tem chances do MIBR pelo menos fazer um 8x7, um 9x6 e aí tentar buscar por esse TR. Tem que trazer bastante dano. Agora vem as festas, abertura dos pins. Pune o Insane, finalizado na sequência do BRZão. Vem a abertura do bomb site da Aldrup e elimina o Exit. Aqui, uma kill atrás da outra. O Toto diminui pra cima do Magisk, mas é rapidamente truncado. As trocas da equipe da Vitality funcionam e funcionam muito bem. Contrapartidas do MIBR não tá tendo trade. Olha a abertura do Apex. O Henry não erra o disparo aqui. 3x1, mas a C4 já plantada e vem pressão pra cima do Henry. Vem tentando caçar ali. Eliminações talvez seja a melhor resposta. E aqui
aqui a passagem em direção ao... Nossa senhora, Napier, eliminação em conjunto, completamente anulados nessa tentativa de avanço em direção à sala dos troféus, punidos demais ali a equipe da Vitality. Ali, você mesmo falou, os dois jogadores acabaram caindo na mesma hora, né? A gente vê que a comunicação tá em dia, óbvio. Muito bom ponto ali, que você levantou, que a equipe do MIBR tá tentando. Eles tentaram antecipar essa passagem da Vitality, mas foram punidos. A gente vê uma Vitality... Mas acho que ele não viu a passagem do Apex, acontece, não é punido. O Bernizão não cai, ele consegue eliminação, mas na troca, o trade da Vitality tá encaixando demais, já vai caindo 1-1 os jogadores, o Exit traz de volta, 2x2 aqui, Napper. 2x2 é importante pra equipe do MIBR. Pra voltar a pontuar, pra trazer a confiança novamente. O Henry vem fazendo a passagem pelo Casinha. Melhor momento deles até então, hein? Exatamente, é um momento importantíssimo pra trazer esse segundo ponto. Vem a abertura do Magisk. O Henry finaliza o jogador, deixa pro 1v2. 1v2 que o Zayu já encaixa a bala pra cima do Exit. 1x1 era tudo que o Zayu queria. Vem a passagem do Henry. Finalizado o segundo ponto encontrado pela equipe do MIBR. 11x2. Anubis, e aqui novamente, olha o Bernizão como tá, né? 39 de vida e foi pelas HS feitas pelo telhado. E olha só a passagem, a entrada acontecendo ali no bombo site da A. O Drupal elimina o Bernizão, mas olha o Tanto aparecendo junto com o Insane. Cadê o diretor automático nas eliminações, meu Deus do céu? Aqui é o 4x2. Saldo importante. A equipe do MIBR consegue punir o avanço no bombo site da A. Eliminado agora o Insane, mas já chega o Exit na troca. 3x1, tudo pra ele. A muralha da Vitality resolveu. O Zayu tá sozinho ali pelo bombo site. Faz o abate pra cima do Turtle. Nossa. Traz pro 1v2. Não pode entregar x1 pra ele porque ele pune. Tem que trabalhar em conjunto. E agora o Exit aparecendo. Eliminado o jogador. Você pediu 4 pontos e o pistol. Vamos, MIBR! E a passagem ali agora da equipe da Vitality em direção à porta. Vem se posicionando os jogadores. Vem a bangzinha do Insane pra ele mesmo. Ele já pune o Dupri. Aqui vira um 5x3. Round bom, round importante pra equipe do MIBR. O Bernizão já faz o abate pra cima do Magisk. Vem a passagem do Zayu. Elimina o Turtle e o Bernizão na sequência. 3v2, mais os dois jogadores da Vitality completamente tecados. Vai buscando ali informação agora. O Exit já chega pelo Cat e a queda é em direção ao bombsite da B. Mas sabe quem tá lá? É ele, Henry, com a mira posta já de Alp. Tem informação dos jogadores no time. Spinx finaliza o player na marcação. E aqui agora vai ficando complicado. Encontra a brecha do mapa, a equipe da Vitality. A bang acontece. E do Exit, 2v1 nesse momento. O Zayu faz a abertura e finaliza o Insane. Não, Napper. 12x3 por aqui. A Vitality faz um TR avassalador. O BR é pela região do miolo, provavelmente ali em direção a esse bom site da A. Napper já vem a execução ali. A Molotov já aplicada. Vem o avanço do Turtle, finalizado pelo Dupri. As flashes não estão cegando o jogador que se encontra dentro do bom site. Vem a eliminação. O Henry e o BRzão conquistam bons abates. E aqui a vantagem numérica na conta da equipe do MIBR. C4 plantada, colocada ao solo. O pistol tá acontecendo. A Apex vem na passagem pelo fora, tá completamente tecado o jogador, e aqui, pelo visto, Napper, já vão abdicar desse retake, ou não, né? O Magisk encontra uma importante eliminação, tem que tomar cuidado. A gente precisava trazer esse pistol. Eu tinha comentado na primeira metade que a equipe da Vitality tinha ganho todos os pistols da série, então agora o pistol mais importante, digamos assim, perde ali o forçado da equipe da Vitality. Agora a passagem pelo fora, flash funciona super bem, o Zayu já encontra dois abates por ali. Flash pick perfeito da equipe da Vitality, como a teamplay tá encaixada no dia de hoje, Napper. Olha o Henry sendo alvo ali do Zayu. Vem a passagem do Insane pra bom site. Ele pune. E o Turtle também elimina o Spinx. Aqui o Apex pune o Insane na sequência. Viram 3x2 nesse momento. O Turtle tem o posicionamento do galpão. Já deixa seu smoke no terra, mas olha a passagem pelo fora. O Apex já tem importante mira. Vem encaixando os disparos. São dois jogadores brigando com ele. O Apex sai melhor ali. Ele elimina o Turtle na sequência. Finaliza o Henry aqui, o 14º ponto encontradíssimo. Esse match point aí, eles acabam givando o ponto, né? Assim, o 14 pro 15, pra virar armado no último round pra tentar fazer acontecer. Já sai na vantagem do BR, um bom momento pra eles. BR e Nizan também aumenta a vantagem. 3x5 aqui, um bom momento da equipe da MIBR. Vamos torcer pra que eles consigam finalizar aí de maneira tranquila esse round.
Esse round é importante, vem a Molotov, o Henry faz a abertura com a C4 ali, já é spotada dentro do mapa, tem a marcação de dois jogadores ainda por ali. Chega já uma disc pelo Cat, que vai ficando complicado, o Turtle faz a eliminação, mas olha só, o Apex cai pelas costas do jogador, uma disc que já pune o Ben usando pelo terra. Aqui é só o Exit, Napper, uma vantagem numérica colocada, era um 5x3. E aqui a Vitality consegue trazer de volta, ainda assim o Magisk na passagem pode ser punido pelo Exit a qualquer momento, ele vai fazendo a rotação junto com o jogador para que saia encontrar o Apex nessa sequência, né? Tem ali um importante posicionamento Exit, vai jogando com frieza, com calma, pune agora o Magisk, é só o Apex com 11 de vida, tá tudo nas mãos do IGL brasileiro, o MIBR precisa desse ponto se quiser se manter viva nessa série. É o match point da equipe da Vitality aqui, o Apex pela região do Duta, C4 dropada dentro do bomb, ele faz uma boa smoke, mas fica um gap fortíssimo pro Apex, Napper. Na passagem ele pega a informação, vai fazer a abertura com muita tranquilidade, existe. É Apex. É, a entrada acontece agora, muito cegos os jogadores ali da Vitality, punido do Pri. Vantagem numérica para a equipe do MIBR, mas o Zayu já encaixa a bala. Vem o Exit eliminando o Turtle também na sequência. O Apex pune o BRzão e aqui o Henry e o Exit traz de volta. 2v2 nesse momento. Zayu pune ali o Exit. Agora é 1x2, tudo na conta do Henry. Ele vem fazendo a abertura ali pelo Cat. Tem informação, o Zayu já tem a mira posta, fecha ali pelo duto, vai deixando o Henry conquistar um importante território. Na passagem, o Zayu faz a abertura, eliminado. 1v1 era tudo que o Henry precisava. Pega uma importante eliminação, já faz a queda, vai em direção ao bombsite da beira, o jogador do MIBR. E conquista um importante espaço, beita a abertura na queda. O Magisk é finalizado, inteligentíssimo, Henry faz o abate. Espero que a equipe do MIBR aí consiga trazer preço até. A gente sabe que é difícil, mas a gente acredita. É, e olha o Sunny agressivando, acaba sendo punido pelo Magisk, mas as trocas levam a melhor equipe do MIBR nesse momento. 4x3 faz dois importantes abates pra cima da equipe da Vitality, pra desestruturar e diminuindo essa desvantagem aí, né? Bom momento pra equipe do MIBR, sonha a equipe do MIBR, vamos buscar isso daí. Round importante, garante bastante armamento ali, né? A gente vê que o Insane foi o único que morreu, mas ele vai ter dinheiro pra trazer essa recompra. Tô gostando do que tô vendo aqui da equipe do MIBR, tem que tentar manter... Ponto a ponto, vem agora a passagem ali pela região do fora, tem um Apex posicionado, o BRNzão tem uma Molotov que impede a abertura, punido pelo Apex, eliminado na sequência, vem a abertura... E o Henry consegue a trade, deixa tudo igual, 4x4 por aqui, vem um avanço no time, a smoke dissipa, é punido o Henry na passagem pelo Secret, traz a vantagem numérica, a equipe da Vitality, o Turtle vem buscando espaço ali pela região do fora, mas muito bem marcado pelos franceses, conseguem punir, vira o 4x2, uma situação complicadíssima para a equipe do MIBR nesse momento, Napper. É uma situação aqui de drama, mas a gente sabe que a equipe do MIBR tem jogado muito bem essas situações de desvantagem, né? Agora complica. Tudo na mão do Exit. O Exit, ele gosta de clutch, né? Vamos torcer pra ele trazer isso daí pra gente. Bora, é 1x4, ele faz a abertura da Double Door, mas é eliminado. E aqui a vitória vai ficando pra equipe da Vitality, Napper. Infelizmente, aqui a gente se...